O Porto de Santos trouxe a possibilidade da cidade de Santos ser o berço da tatuagem no Brasil, porque foi lá que a primeira máquina de tatuagem, através do marinheiro Luque, chegou até nós. Então, o Luque, ele na verdade, ele era marinheiro e por meio de sobrevivência ele trabalhava nos navios, viajando o mundo, né? Que é um dinamarquês que chegou em Santos e que trouxe ali a tatuagem, digamos, para o Brasil. É, nessas viagens ele conheceu São Paulo, Santos, né? Rio de Janeiro e Bahia. E após a terceira vez ele veio para ficar, meu, veio para criar a residência, né? Em 1959. E aí ele estava atracado em Santos ali, fazendo tatuagem no Porto. E a revista falou que ele estava ali por um tempo. Aí eu fui para lá para fazer uma tatu com ele, conheci ele, levei mais uns amigos. E ele, como ele foi embora e tinha muita gente que queria fazer tatuagem, eu me arrisquei a ser um tatuador. Ele trabalhou no Brasil, em Santos, particularmente. Depois foi para o Rio de Janeiro e tatuou, acho que o Brasil inteiro. E desde então ele tatuou aí ele foi falecer mesmo em 83, né? A tatuagem, ela não chegou no Brasil, ela já existia. Hoje em dia tem pelo menos 20 povos indígenas que se tatuam, não se pintam, se tatuam. Não sei se 20, eu sei que eu já contei uns 15, mas deve ter mais. E também, desde o século XVI, muitos outros povos indígenas se tatuavam. Existem, assim, fragmentos de tribos brasileiras que cultuavam arte, cultuavam desenhos, né? Principalmente em rituais, em festas, né? Então, o costume de se tatuar, mas isso não é divulgado. Mas, na verdade mesmo, eles se tatuavam também. Mas só que na época, vamos dizer assim, essa gente que aderia era a escória social. Eram as prostitutas, eram os estivadores, eram pessoas assim, marginais para a época, né? Não que fossem pessoas marginais, mas à margem da sociedade. A tatuagem, ela começou com o Luque, né, que era um tatuador de Porto. Sabe, ele só tatuava em Porto, porque ele estava no navio, ele atracava num lugar e vivia dentro do navio tatuando os marinheiros também, que ele achava que era uma fonte segura para ele tatuar dentro de um navio, porque tatuar fora do navio tinha muito problema com a polícia. Então, isso começa a aparecer no jornal, que certos criminosos, quando são presos, ou certas pessoas mortas, têm tatuagens. Então, começa a se associar a tatuagem ao crime. Isso vai demorar muito tempo para a gente dissociar. Até hoje, ainda é um pouco associado. A tatuagem era muito discriminada, entendeu? Porque a tatuagem era assim, ou era marinheiro ou era presidiário. A polícia parava, tem tatuagem? Tem, deixa eu ver. Aí já levava e ia preso. Eu fui várias vezes dormir na cadeia, na cadeia não, né? Na delegacia, por isso, que eles punham você numa sala e no outro dia, não, pode ir embora, não tem nada, por causa de uma tatuagem que eu tinha. E aí a tatuagem, quando você pega um exame de corpo de delito, uma coisa assim, ela exotiza, né, a notícia. Então, a mídia, tanto a sensacionalista, que já existe desde o 19, quanto a comum, né, a dita séria, elas vão ajudar a criminalizar o tatuado. Enquanto a tatuagem era praticada por outros segmentos da sociedade, esse segmento ainda não tinha uma oportunidade de se tatuar.
E com a minha presença lá em Brasília, parece que essa oportunidade foi criada. Então, não só os militares da época se tatuavam, como os políticos também começaram a se tatuar, como quase que um antídoto contra o preconceito que existia na época. A evolução da tatuagem sofreu vários processos. Um deles é esse: com a evolução técnica dos trabalhos, as tatuagens passaram a ganhar mais expressão, a serem mais bonitas, a serem mais chamativas. Isso tudo foi aumentando o público da tatuagem, que se mostrou muito assim afeito a esse tipo de prática, né? Só a partir da década de 70 ela começou a ganhar expressividade. Então é uma década assim que foi, prenunciou toda a evolução que a gente vê hoje. Foi muito complicado para eles, porque era o começo, então foi assim, eles que desenvolveram as técnicas, tiveram que passar por muitos problemas aí junto com a sociedade, sabe, polícia até, enfim, para conseguir o respeito e o espaço de tatuadores na nossa sociedade. A gente fez um levantamento de quantos tatuadores na época existiam no país. Não passavam de 10 tatuadores. Então é um número assim muito significativo para você ver como a tatuagem partiu do nada e conquistou multidões. Em 70 se iniciou, em 80 se ruminou, né? Ficou se mastigando tudo aquilo que tinha acontecido anteriormente, e foi a época de lapidação, porque quando se começou a tatuagem aqui no Brasil, os processos eram muito rudimentares, os processos técnicos, né? E isso tudo tinha que passar por uma evolução, e foi nos anos 80 que essa evolução se aconteceu de fato. E em 84 começou aquele problema da AIDS, que descobriram a AIDS, que já existia, mas aí foi aquela coisa que a imprensa falava de AIDS, AIDS, AIDS. A tatuagem já repercutia muito negativamente, né? E ainda com uma situação dessa, você imagina, né? Tudo era alvo de repudiar, né, meu? Eu peguei e fiquei, eu tatuava sem luva, né? Aí eu me apavorei, cara. Falei, pô, vou parar de tatuar, não. Né? Mas se eu tivesse que pegar a AIDS, já tinha pego, né? Pô, tatuando 6 anos tatuando. A gente também inicialmente praticava tatuagem de forma muito assim simplória e com materiais muito toscos, sem muito equipamento, materiais improvisados, né? E aí quando um cara queria aprender a tatuar, ele procurava algum tatuador para aprender um curso, né? Para ter um curso de tatuagem. A gente fala, não, ninguém dá curso, ninguém é um professor. Mas você compra um kit e a gente dá orientação básica, trabalha aqui dentro da loja, aprende, entendeu? Aí a tatuagem foi expandindo assim, para lá, para cá, tatuador, tatuava em casa, chamava um amigo, tatuava e comprava os kits. E como ficou muito fácil vender tinta e kit, aí por isso que expandiu muito o tatuador, assim. Let me go, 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 let me go
70 foi assim o que a tatuagem mesmo, sabe, expandiu mesmo no Brasil, em 90. Há 20 anos atrás, em relação a não ser muito globalizado, então, em questões de materiais, essas coisas eram um pouco mais difícil. Mas foi bem bacana, assim, na época, assim, né? Porque tinha o pessoal bem unido, né? Então, um ajudava o outro, né? Ele abriu a exportações, né? E aí, a gente, nós, os brasileiros, tivemos acesso mesmo a tudo, os equipamentos mesmo. O processo de evolução dos materiais tem que corresponder ao processo de evolução qualitativa do profissional. Não adianta você ter um material também de última geração e um profissional tosco. Porque antigamente era tatuagem era meio que uma coisa só, old school, uns desenhos mais com agulhas mais grossas. Porque eram feitas as agulhas, né? Cada um soldava a agulha, hoje em dia já tem tudo pronto, já é super mais fácil, tem tudo na mão. Então, eu acredito que na época tinham 100 tatuadores. Hoje tem mais de 1 milhão no Brasil, cara. Hoje qualquer um é tatuador. Em 1990, aconteceu a primeira convenção de tatuagem no Brasil. E de lá para cá, a coisa tomou um rumo assim, sem precedentes e não para mais. Isso tudo foi muito importante para o processo de evolução da tatuagem entre nós, né? E isso tudo também gerou uma série de consequências que até hoje a gente desfruta disso. Porque todas essas convenções funcionaram como um alicerce evolutivo para todos os profissionais. Hoje em dia, nós temos convenções pelo país todo, de norte a sul, em todos os estados. Então, a gente pode dizer que a tatuagem está bem disseminada no nosso território. Que quem não se conhece acaba, né, trocando uma ideia e acaba ficando, às vezes, amigo, né? Geralmente a gente faz muita amizade, né, numa convenção, né? Já esperando a próxima para rever, né? Então não pode faltar a união, a amizade, né? Cara, hoje a tatuagem, ela tem até uma indústria junto muito forte, que é coisa que há poucos anos atrás a gente não tinha isso tão forte ou estruturado, né? E as convenções vêm justamente para isso, para consolidar e harmonizar as relações ali, talvez, também. Em fazer todos trabalhar junto em prol do mesmo objetivo, que é a evolução da tatu, mas tanto para o público que a gente estava falando, quanto para a indústria, os profissionais. O interessante é que você tenha a oportunidade de se reunir no mesmo lugar com tatuadores de vários outros lugares diferentes. Essa seria a ideia de uma convenção, né? Um ensinando o outro, trocando ideia, informação, né? E posteriormente, daí sim, né, fazendo a competição também, que é legal, é saudável. Né? Então, ali serve como evolução, né? Não vai dizer quem é melhor. Você vê a cidade cheia de tatuado, assim. Então, onde você vê alguém que vai sempre ter um tatuado. Né? É uma oportunidade para crescer bastante, eu diria, em termos de técnicas. Para o mercado da tatuagem, eu diria, e para a formação de tatuadores e do público também é muito importante. Hoje agora tá muito mais fácil você olhar na rua e ver uma pessoa pelo menos com uma tatuagem, mesmo que seja, sei lá, uma escritinha, love, um coração no dedo. Então acho que a tatuagem vai desde um simples enfeite a
a fé, essa coisa da saudade, eu acho, e do amor, né? Como até hoje as pessoas tatuam as pessoas que elas amam, né? Isso faz com que ela tenha um outro caráter, talvez lá, visto como uma peça de arte, talvez um pouco mais. Hoje em dia, assim, aonde você chega, num aeroporto, num restaurante, assim, as pessoas te olham assim com mais aceitação, né? Acham bonito. Ah, no meu caso, muitas pessoas me abordam, assim, nos locais que eu vou, mas não pra dizer, ah, por que que você tem isso, aquilo. Não, eles falam, acham bonito, né? Acham bacana. Então a aceitação é bem, bem diferente, né? Do que 20 anos atrás. É que todas as sociedades se tatuavam. Se tatuaram em algum momento ou se tatuam até hoje. E eu acho que o próprio público está aprendendo a ver melhor, a não pensar tatuado e já ter um preconceito antes de conseguir ver a obra. Eu acho que como está surgindo uma nova geração aqui no Brasil de bons tatuadores também, a tatuagem está sendo mais estudada agora, está vindo com uma base mais forte. A gente tem referências de boas tatu agora também por causa de internet, Facebook, Instagram, essas coisas. A gente consegue ter acesso ao que o pessoal de fora do Brasil tem feito. Então, acho que isso está calibrando o olho, assim, tanto do público quanto do tatuador, para algo mais legal, assim, mais assim. Então, eu acho que a tatuagem agora ela está entrando na fase assim, de amadurecimento, das pessoas começarem a respeitar mais a profissão. Hoje as novas técnicas, né, máquinas modernas, tinta, essas tintas hoje, que é uma pigmentação especial só para a pele mesmo, já não é tão dolorido quanto antigamente. Assim, até 90, né, 2000, mas era, a tatuagem já estava... Você tinha preconceito, hoje já não existe isso, né? E antes eu era chamado de desocupado, vagabundo. Hoje eu virei artista, mas na boa, a gente... Geralmente quem está no meio da tatu agora, pelo menos os que eu estou vendo, é um pessoal que está vindo com formação artística, com técnica de desenho, de pintura, e é a escola que eu tive, é como eu aprendi que isso seria fundamental para querer fazer uma tatuagem na pele de alguém. A tatuagem ela ainda não é de fato reconhecida, né, profissionalmente, assim, em carteira. Existe você pode se fazer o cadastro de pequeno microempreendedor. Aí você, pra você ter pelo menos, sei lá, uma aposentadoria, mas você tem que pagar do seu bolso. Porque assim, não tem uma faculdade de tatuagem, então é meio que uma busca do conhecimento do seu próprio jeito de fazer. Porque você só vai aprender a tatuar realmente dentro de um estúdio, isso é fato, acabou, não tem o que fazer. Só que assim, tem coisas que é interessante você começar a ter um curso profissionalizante, por exemplo, a questão da biossegurança, você ter uma aula com algum médico, ter algum curso relacionado a máquinas. Eu acho que tem que estar chegando essa tendência aqui no Brasil. Eu falo tendência talvez porque na escola que eu aprendi, que foi lá em Paris, o nosso off day, assim, o dia que a gente tinha de folga, eu segui o ritmo dos meninos que estudavam comigo e íamos todos para museus, ficar fazendo desenho de observação. E lá se tem assim, muito ligado a artes plásticas, a tatuagem, usar ela como um outro suporte, talvez, sabe? Antigamente, ou pouco tempo atrás, era engraçado até que dava, às vezes a gente até dizia brincando, assim, porque a gente tem certeza que quer que eu faça exatamente isso que você está trazendo, que eles traziam tatuagens que... com um nível técnico assim, bem fraco, sabe? Como referência, como sendo o que ele queria. E hoje não, hoje eles chegam com uma tatuagem do leste europeu, não sei de onde, da América Latina, aqui, ou do próprio Brasil, a gente tem ótimos profissionais aqui em São Paulo, Rio de Janeiro e Brasil afora. A gente já conseguiu ter essa aceitação melhor, sabe? Aos poucos as pessoas vão compreender que uma tatuagem não quer dizer muito,
a personalidade dela de fato, né? Não é porque uma pessoa tem uma tatuagem que ela é um marginal ou coisa do tipo. Claro que como é um mercado que está em expansão, está em evidência, está sendo mais respeitado agora, a tatuagem quebrou alguns muros, algumas barreiras. A tatuagem não é um crime. Ela, ou não era, né? Hoje em dia ela é um pouco, mas ainda existe criminalização de tatuagem. O que eu vi, que nós passamos um período muito tenso em relação a essa arte, quando a tatuagem era marginalizada no nosso meio social. Isso, essa etapa, a gente venceu já. Agora temos uma outra etapa a ser vencida, é que a tatuagem não pode cair na vulgarização, na massificação. Cara, tatuagem pra mim é minha vida, né? Eu penso ela 24 horas por dia. Hoje eu tenho mulher e filho. E antes de ter, realmente era 24 horas dormindo por cima dos desenhos, principalmente no início dos estudos, assim, acordando, pensando, puxa, amassei tudo, cara, sabe? Tatuagem é a afirmação de uma diferença visível. Tatuagem é uma arte viva, né? Tá ali. Sabe, depois morre quando a gente morre. Os bichos comem tudo. Pra mim é a minha vida, assim, né? A tatuagem, ela conta muito a história, né? Pra mim, a tatuagem, ela é uma arte, porque eu vejo a arte como um espelho da alma, assim, sabe? A tatuagem, pra mim, é a minha vida se resume em tatuagem. Tudo que eu tenho, eu agradeço a tatuagem, sabe? É uma coisa que dói, mas é gratificante.